Aguiar deixa carta de despedida para Vitória e eles têm o seu primeiro beijo. Na novela Amores Verdadeiros, Nelson vai assistir o DVD que recebeu anonimadamente. É a dança de Vitória e Aguiar, que Kendra gravou no passado. Aguiar e Vitória tentam explicar o que aconteceu. Vitória protesta, diz que eles caíram em uma armação e não tendo que sentir culpados. Aguiar jura por sua filha Liliana que nada aconteceu. Nelson quer que Aguiar fique longe de Vitória. Vitória está exausta com todos os caos do dia e vai para seu estúdio. Ela está prestes a ligar o computador quando nota uma carta. Senhora Vitória, estou voltando para minha cidade natal. Eu nunca deveria ter saído de lá. Obrigado por tudo e nunca mais te esquecerei. Aguiar. Vitória lê a carta com lágrima nos olhos, a mão sobre o coração, como se estivesse se partido. Ela desmorona em soluços de partir o coração. Tomásia chega e Vitória diz que ela está desesperada. Ela não podia ficar sem Aguiar. Então Tomásia diz a Vitória para trazer Aguiar de volta. Vitória não pode fazer porque Nelson tem aquele DVD. Tomásia não pode acreditar que Vitória está permitindo que Nelson tenha vantagem a ela e aconselha Vitória a trazer Aguiar de volta. Vitória não sabe como e Tomásia diz a ela que ouviu Aguiar no telefone com a rodoviária, perguntando sobre ônibus para Santa Rita. Aguiar está sentado na rodoviária esperando um ônibus para Santa Rita. Ele pega sua bolsa e se dirige para o portão. Nesse instante, Vitória procura por Aguiar. Ela o vê passando pelo portão e ele está prestes a embarcar no ônibus. Os seguranças não vão deixá-la passar e ela grita o nome de Aguiar. Ela passa pelo portão. Eles correm um em direção ao outro. Um lento e profundo beijo comovente. Ele se desculpa. Vitória tenta convencer Aguiar a não ir. Ele se sente estranho. Prefere ir antes que o que eles sentem um pelo outro se transforme em algo sujo e vergonhoso. Ela continua implorando, sem sucesso. Aguiar também se preocupa em não causar mais problemas para ela com o marido. E se ele mostrar esse vídeo para Nick? Vitória fica chateada. Aguiar diz: Você deixaria sua vida, sua filha e tudo mais só por mim? Também tenho minha esposa, Cristina e Liliana. Não temos o direito de prejudicá-los. O motorista manda Aguiar se decidir. Aguiar diz: Estou indo. Uma parte de você estará aqui em meu coração. Eu estou levando você comigo porque eu te amo. Vitória responde: Eu também amo você, Aguiar. Beijos de adeus, lágrimas. Então Aguiar vai embora. Quer saber mais sobre tudo o que vai acontecer na sua novela Amores Verdadeiros? Então é só se inscrever aqui no nosso canal, deixar o seu like aqui no vídeo e ativar as notificações. Até o próximo vídeo, noveleiros!